Salve, rapaziada. Quero mais um vídeo aí pra vocês. Acho que agora vai dar pra nós dar um... aceleradinha. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, já vai deixando muito like aí. Vou fortalecer aqui. Assim o YouTube recomenda esse meu conteúdo para outras pessoas. Consequentemente, vocês estão me ajudando bastante.
viradinha aí, hein? Dá nem pra dar 200 direito. Rapaziada, o vídeo de hoje foi esse aí, não deu pra dar aquela aceleradona monstra, porque tá muito trânsito. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo mesmo assim, aí. E é isso aí, tamo junto. Deixa o like e inscreva no canal que não for inscrito, ative as notificações. Me siga lá no Instagram que eu deixei na descrição dos vídeos. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Valeu, é nóis. Fui.